Tudo que está preparado aqui nesse lugar é para honra e glória do nome do Senhor.
dizemos que os céus sejam abertos nessa noite sobre essa casa. Que os céus sejam abertos essa noite sobre essa casa, Senhor. Que os céus sejam abertos essa noite sobre essa casa. Nós pedimos isso em nome de Jesus. E nós te celebramos essa noite em nome de Jesus. Abraça duas ou três pessoas perto de você. Abraça mesmo. Ele abraça na agonia. Glória a Deus. Você entende isso, meu irmão? Que você é em Cristo Jesus?
Pega as tuas mãos assim pra gente começar bem bonito. Diga assim, ó: nada pode transpassar o sangue de Jesus que está sobre a minha vida. Por isso eu digo, com toda a verdade no meu coração, que eu sou mais do que vencedor em todas as coisas. Se você crê, meu irmão, aplauda bem forte ao Senhor. Bem forte, bem forte. Thank you.
Glória a Deus. Que alegria ter você aqui. Aleluia. Quero informar você que em breve estaremos no nosso lugar novo, hein? Nossa casa nova está chegando em nome de Jesus. Glória a Deus, né? Temos aí orado. Daqui a pouco as notícias vão chegando, né? Em nome de Jesus. Glória a Deus, né, Léa? Glória a Deus. Queridos, quantos estamos visitando hoje aqui pela primeira vez? Levanta sua mão onde você está. Dá uma olhada aí, gente. Queria pedir, se você pudesse se colocar em pé só um pouquinho, por favor, você que está nos visitando. Olha aí, gente. Glória a Deus. Sejam bem-vindos. Aleluia. Se continuar aí em pé só um minutinho, nós queremos entregar para você uma lembrança do nosso pastor Márcio Faladão. Tem aqui um cartãozinho com uma mensagem dele, né? E do outro lado aí nós temos um pequeno questionáriozinho aí, né? Para você preencher, né? E se você se sentir à vontade de preencher, né? Coloque aí o seu telefone, se puder, para que nós possamos entrar em contato com você e realmente abençoar a tua vida. Você vai encontrar três quadradinhos aí, né? Eu quero ler hoje de cima para baixo. O primeiro quadradinho aí de cima diz assim: quero ser membro da Igreja Batista da Lagoinha. Se você quiser ser membro da igreja, coloque aí, nós vamos entrar em contato com você. Por falar nisso, nós estamos aí com a turma da Jornada da Aliança, né? Tem sido uma bênção, glória a Deus, né? Uma turma grande dessa vez aí, né? Nós tivemos uma turma aí de 17, mais uma de 17, agora tem umas 20, né? 20 pessoas aí. Glória a Deus por isso. Então, a porta de entrada é a Jornada da Aliança. Depois nós vamos entrar em contato com você e dizer para você como é que você pode fazer isso. O segundo quadradinho, quadradinho do meio aí, diz assim: desejo que orem por mim. Há uma equipe de intercessão orando todas as semanas pelas vidas que tem colocado aqui, né, esse desejo de oração. Nós temos orado, temos clamado ao Senhor pela sua vida, pela sua casa. E o de baixo, quadradinho de baixo aí, o último quadradinho, diz assim: quero conhecer mais a Jesus Cristo. Se você, de repente, só ouviu falar de Jesus, mas quer ter um conhecimento mais aprofundado sobre quem é Jesus, marque aí, nós vamos entrar em contato com você também, para poder passar para você mais a respeito de Jesus. Mas olha, você nos dá a alegria e o privilégio da sua presença aqui essa noite. Que honra ter você aqui. Glória a Deus, glória a Deus. Antes de nós orarmos pelas famílias, né, hoje, eu estou com testemunho aqui, eu amo ler testemunho, queridos. Eu quero ler esse testemunho aqui para edificar você. Você sabe que o Brasil, ele tem vivido uma época complicada economicamente, não é? Todos nós sabemos disso aqui. Porém, nós temos vivido diante do Senhor coisas tão maravilhosas, milagres têm acontecido sobre as nossas vidas. Nós louvamos a Deus por isso, porque Deus tem aberto portas tão tremendas, tão maravilhosas, coisas tão, sabe, boas, o Senhor tem trazido sobre as nossas vidas, e nós temos vivido milagres no tempo de escassez. Nós temos vivido a bênção de Deus no tempo de dificuldade. Nós temos vivido a bênção de Deus em todos os momentos, e nós louvamos a Deus por isso. Esse testemunho diz assim: Bragança Paulista, 1 de abril de 2018, Paz Lagoinha. Temos vivido o melhor sonho de Deus sobre as nossas vidas. Tudo, mas tudo mudou quando eu entendi que quão precioso é entregar de volta o que o Pai tem me dado todos os dias. Entendi como ir mais longe, em lugares aonde jamais conseguiria ir com as minhas pernas, mas com o que tenho devolvido ao Pai. Meu pequeno recurso se transforma em um grande recurso nas mãos do Senhor. Vejo como meu recurso se tem transformado em vidas, vidas de famílias ouvindo a palavra de Deus em igrejas, praças e casas. Todos ou a maioria das pessoas sabem que o nosso trabalho depende, nós dependemos do tempo para termos o nosso precioso recurso, mas até nisso o Pai tem cuidado de nós. Vivemos o melhor mês de março em 6 anos.
Olha aqui, vivemos o melhor mês de março em 6 anos, até ontem, pois hoje já estamos vivendo o melhor mês de abril. Aleluia. Temos visto o cuidado do Senhor todos os dias. Quando chega um novo amigo, quem poderia olhar para uma pequena porta azul, para uma pequena sorveteria em um bairro tão afastado do centro da cidade? Mas o Pai tem realmente cuidado e enviado os seus filhos todos os dias para nos abençoar todos os dias. Obrigado, pastor, pastora, por nos ensinar o caminho. Adriano e Erinel, onde vocês estão, queridos? Coloque o pé onde vocês estão, lá atrás. Glória a Deus, aplauda o Senhor no nome de Deus, nossos amados. Glória a Deus. Eu creio que isso aqui é só o começo de tudo que Deus tem para a vida de vocês. Nós vamos ver muita prosperidade, já temos visto, mas vamos ver muito mais ainda sobre a vida de vocês. Amém? Em nome de Jesus. Glória a Deus. E essa porta é muito abençoada mesmo, querido. Quando você estiver passando lá pelo, né, por aquilo, pelas águas claras, por aquele bairro, vá lá, né, tomar um sorvete lá no Adriano. Você vai ver que coisa maravilhosa. Adriano, sorvete, é um lugar tão maravilhoso, tão abençoado. Mas sabe de uma coisa? A bênção não é só para um. A bênção é para todos nós. Todos nós estamos debaixo dessa bênção do Senhor. Você e a sua casa, vai ou vão viver todos os milagres de Deus para a sua vida, em nome de Jesus. Eu quero orar rapidamente pelas famílias agora. Se você puder se colocar em pé onde você está e dar as mãos para essa pessoa que está aí perto de você, nós vamos orar juntos, em nome de Jesus. Aleluia. Deus tem feito maravilhas no meio da nossa família. E acredite, você vai viver os milagres de Deus no meio da tua família, em nome de Jesus. Eu declaro salvação sobre a sua casa, sobre a sua família. E eu quero dizer algo aqui essa noite. Às vezes aparecem algumas notícias na nossa vida, no meio da nossa família, que às vezes parece que vem para derrubar, que às vezes parece que vem para destruir. Às vezes algumas coisas que estão ocultas vêm à luz e parece que isso é para envergonhar, que isso é para derrubar. Mas deixa eu dizer algo para você, preste bem atenção no que eu vou dizer agora. Tudo que Deus traz à luz não é para vergonha, é para cura. Tudo que Deus traz à luz não é para vergonha, é para cura. E é isso que Deus vai fazer no meio da nossa família. Famílias saradas, saudáveis, famílias felizes, famílias crescendo em Deus todos os dias. E é isso que nós vamos viver. Bragança Paulista vai experimentar um avivamento qual nunca experimentou antes, em nome de Jesus, a começar da nossa casa, da nossa família. Eu gostaria que você fechasse seus olhos onde você está agora. Comece a orar pela tua casa, pela tua família, em nome de Jesus. Ore mesmo, ore pelo teu casamento, ore pelos teus filhos. Nós te louvamos e nós te agradecemos essa noite pela nossa casa, pela nossa família. Nós te louvamos, Deus, porque entendemos que a nossa família é um projeto do Senhor. A nossa família nasceu no teu coração, Pai. Foi o Senhor quem desenhou, foi o Senhor quem projetou a família para nós. E nós somos gratos ao Senhor por isso, porque esta noite, nesta noite, Senhor, a nossa família está nas tuas mãos, a nossa casa está nas tuas mãos, Pai, e nós cremos. A tua palavra diz que praga nenhuma chegará na nossa casa, praga nenhuma chegará na nossa casa, Pai. Nós nos apropriamos da palavra do Senhor sobre a nossa vida, porque nós não andamos por vista, nós não andamos por aquilo que os nossos olhos naturais veem, nós andamos pelo que a tua palavra diz. Pai, nós oramos por salvação na nossa casa. Olha, Senhor, para os esposos que não estão aqui essa noite, olha para as esposas que não estão aqui essa noite, Senhor, olha para os filhos que ainda não estão aqui essa noite. Pai, que haja salvação no meio da nossa casa, que haja salvação, Senhor, no meio dos nossos amados. Pai, que eles vejam Jesus em nós, que eles vejam Jesus fluindo na nossa vida e através de nós. Que a nossa casa, Senhor, seja bendita no Senhor,
Pai, que o nosso bairro conheça a nossa casa como casa de bênção. Que o nosso bairro conheça os nossos filhos como filhos cristãos, cópias de Jesus nessa terra. Pai, em nome de Jesus, nós declaramos que a prostituição não vai tomar a nossa casa. Pai, nós declaramos essa noite, Senhor, que as drogas, a bebida, Senhor, o sexo ilícito, Senhor, nada disso vai roubar a nossa casa. Nós declaramos que a pornografia não vai fazer parte da nossa vida, não vai fazer parte da vida dos nossos filhos. Pai, nós dizemos aqui essa noite que nós e a nossa casa serviremos ao Senhor. Pai, cuida dos nossos filhos, cuida dos nossos amados. Olha para os casamentos aqui essa noite, Senhor. Que haja restauração, que o amor ágape esteja fluindo, que o amor ágape, Senhor, esteja, Senhor, no lugar certo, em cada lar essa noite. Olha para esses que estão nos assistindo pelas redes sociais, que o lar deles também seja abençoado, alcançado essa noite, Pai. Nós te celebramos por isso, porque é uma palavra de vitória sobre a nossa vida e sobre a nossa casa. Nós vamos viver todos os milagres que o Senhor tem para nós, para a nossa família. Vamos ver os nossos filhos bem, Senhor. Vamos ver os nossos filhos, Deus, na Tua presença. Vamos ver os nossos filhos indo mais longe do que nós, Pai. Em nome de Jesus, para a honra e glória do nome do Senhor. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Família bendita do Senhor. Família bendita do Senhor. Família bendita do Senhor. Glória a Deus, glória a Deus. Nós vamos à Lagoinha News agora. Que o Senhor abençoe a sua vida. Preste atenção nos recados que nós temos para vocês aí. Mês de abril vem com muitas novidades. Que o Senhor te abençoe em nome de Jesus. Sendo mais um Lagoinha News. Pegue seu papel e sua caneta e fique atento para os recados dessa semana. Junto às portas da habitação do Senhor. O rei convidou
preparo os holocaustos de sábado, da lua, das luas novas e das festas fixas, conforme o que está escrito na lei do Senhor. Ele ordenou ao povo de Jerusalém que desse aos sacerdotes e aos seus levitas a porção que lhes era devida, a fim de pudessem dedicar-se à lei do Senhor. Assim que o divulgou essa ordem, os israelitas deram com generosidade o melhor do trigo, do vinho, do óleo, do mel e de tudo que os campos produziam. Trouxeram o dízimo de tudo. Era grande quantidade. Os habitantes de Israel e de Judá, que viviam nas cidades de Judá, também trouxeram o dízimo de todos os seus rebanhos e das coisas sagradas dedicadas ao Senhor, o seu Deus, ajuntando-os em muitas pilhas. Começaram a fazer isso no terceiro mês e terminaram no sétimo. Quando Ezequias e seus oficiais chegaram e viram as pilhas de ofertas, louvaram ao Senhor e abençoaram o seu povo. Ezequias perguntou aos sacerdotes e aos levitas sobre essas ofertas. O sumo sacerdote Azarias, da família de Zadok, respondeu: desde que o povo começou a trazer as suas contribuições ao templo do Senhor, temos tido o suficiente para comer e ainda tem sobrado muito. Pois o Senhor tem abençoado o seu povo e esta é a grande quantidade que sobra. Ezequias ordenou que preparassem despensas no templo. E assim foi feito. Então recolheram fielmente as contribuições, os dízimos e os presentes dedicados. Irmãos, a palavra do Senhor vem nos ensinando, né, que Ezequias começou a reinar sobre Judá, né, numa época que os céus estavam fechados, porque ele veio reinando depois de Acaz, que reinou sobre a cidade de Jerusalém, né, mas Acaz tinha se voltado contra Deus. Ele tinha fechado as portas da casa do Senhor. Ele tinha feito aquilo que não agradava o coração de Deus, né? Ele tinha que oferecer sacrifícios e holocaustos e ofertas ao Senhor. Ele estava oferecendo sacrifícios e holocaustos e ofertas para outros ídolos, né? E o Senhor havia fechado o céu sobre aquela terra, né? Mas Ezequias começou a reinar sobre Judá e voltou-se para o Senhor novamente. Ele reabriu a porta do templo, né? E a casa do Senhor. E ele pediu para as pessoas, para que elas pudessem contribuir para que a casa do Senhor permanecesse aberta. E as pessoas, e tão logo, né? Lá no versículo 5 fala que tão logo o povo viu a ordem do rei Ezequias, imediatamente começaram a contribuir com generosidade. Quantos nós, né, às vezes, muitas vezes nós nos decepcionamos com tantos líderes, com tantas igrejas, com tantos lugares, né, que não usam o dinheiro devidamente na casa do Senhor. E aí as pessoas começam a se decepcionar e acabam não tendo mais o prazer de dizimar e ofertar na casa de Deus, né. Quando o rei Ezequias viu, ele disse que quando as pessoas começaram a dar com generosidade, ele chegou no templo e quando ele olhou, ele falou assim: o que esse monte de pilhas nós mais tanta coisa? Porque o povo entendeu que quando eles têm um relacionamento com Deus, eles têm um comprometimento. Porque isso foi oferta, é uma ordenança na casa do Senhor. Enquanto os israelitas estavam fielmente dizimando e ofertando os seus primeiros frutos na casa de Deus, o Senhor fez prosperar toda a obra de suas mãos. Deus abençoou a sua colheita e houve tamanha abundância que apenas não foram supridas só as suas necessidades, como também a palavra diz que sobrou muito. Sobrou muito. Que o rei Ezequias teve que mandar fazer um lugar onde pudesse guardar, porque era tanta abundância.
tanto você sair da situação. Eles tiveram um relacionamento com Deus Todo-Poderoso. Eles reconheciam e honravam quem era a sua fonte. E nessa noite, nós temos a oportunidade, né? Se você ainda não é um dizimista, não é um ofertante na casa do Senhor, o Senhor ele te dá uma oportunidade hoje de começar a se aproximar dele pela fé, pelos olhos da fé, uma comunhão na qual você vai poder obter tudo o que você precisa. O Senhor é um Deus que ele cancela dívidas. Esse mesmo rei Ezequias foi o rei que quando o profeta Isaías, quando Deus mandou o profeta Isaías falar com ele, prepara uma casa, arruma uma casa, porque você vai morrer. E ele orou ao Senhor, ele chorou e orou ao Senhor. E o Senhor, antes de Isaías sair do pátio do templo, Deus falou: volta lá, fala para ele que eu vou acrescentar mais 15 anos na vida dele. Qual é a sua dificuldade essa noite diante do Deus que nós servimos? Se nós temos um relacionamento com o nosso Senhor, nós podemos entregar a Ele aquilo que pertence a Ele. Nós estamos aí agora, em nome de Jesus, prestes a ir para um novo tempo. Um novo templo e um novo tempo. E o Senhor tem ouvido o coração de pessoas que nem conhecem Ele para nos abençoar. Quando nós tivemos uma reunião, nós estamos buscando o templo, uma casa nova, para que todas as pessoas possam vir, para que a casa do Senhor esteja aberta todos os dias para aqueles que necessitam. Mas aos nossos olhos era impossível. Nós tivemos uma reunião com o pastor, o pessoal da igreja, o pastor, a pastora, o Reginaldo, e aí nós falamos: nós não temos condições. Nós não temos condições de terminar o prédio. Condições nenhuma. Aos nossos olhos. Mas naquela noite, Deus me deu uma direção. Na oração. E eu falei: Senhor, aquele homem não conhece o Senhor. Mas o Senhor pode mover o coração dele. Porque a tua palavra diz que o coração do homem está nas tuas mãos. O Senhor move para onde o Senhor quiser. E se for na tua vontade, Pai, vai mover o coração dele. No dia seguinte, eu recebi a ligação dele. E ele falou para mim assim: Leia, que eu não sei o porquê e nem o que está acontecendo, mas algo tocou dentro de mim que eu preciso terminar o tempo para vocês. Eu vou fazer do jeitinho que vocês me pediram. Faça o projeto, porque eu vou terminar. Mas Deus tem um propósito na vida dele. E eu creio nisso. Que nós estaremos lá para a honra e glória do Senhor. Então, nessa noite, se você ainda não sente isso no seu coração, se você ainda não fez isso, começa hoje. Faz um voto com o Senhor. Não um voto de troca, mas um voto com o Senhor. Para que Ele possa, irmãos, restituir. Para que aquilo que você tem para ele, você tenha muito, mas muito mais. E nós servimos um Deus que é infinito. Ele faz infinitamente mais. Além de tudo aquilo que nós pedimos ou pensamos. Então, nessa noite, você tem a oportunidade de honrar o Senhor, de ter um relacionamento com Ele. E honrar o Senhor com os teus dízimos e as tuas ofertas. Não perca essa oportunidade, irmãos. Grandes coisas o Senhor vai fazer nas nossas vidas e através das nossas vidas. Por isso, meu Pai, abrir um bom propósito e derramar bênçãos sem medida sobre a vida de cada um de vocês. E não fale só na vida financeira, em todas as áreas que você tem pedido para o Senhor. O Senhor conhece o coração de cada um de vocês que está aqui nessa noite e a necessidade, e Ele vai honrar. Amém? Amém. Pegue o seu dia e seu
nome de Jesus. Obrigado, Pai. Sei que o nosso tempo está tão curto, queridos, mas eu não posso sair daqui sem ler esse testemunho. Se coloque aí, assentado novamente, só por um instante. Quero ler esse testemunho aqui porque para você entender que o Senhor, Deus está vivo. Jesus está vivo e fazendo milagres. Deus é lindo, lindo, lindo. Boa noite, a paz do Senhor. É com muita alegria no coração que vem através desse testemunho agradecer a Deus em primeiro lugar, em segundo a minha família e toda a igreja que estiveram orando por mim e por toda a minha família. Há cerca de 6 meses, mais ou menos, descobri um caroço na minha garganta, onde o mesmo se tornou um nódulo, e agora em fevereiro, um tumor muito aparente. Tive que ter uma intervenção cirúrgica de emergência, onde fiquei 1 semana internado, mas em todo o tempo tivemos o abraço e auxílio dos pastores, e muitos dos irmãos aqui da igreja foram e têm sido uma verdadeira família. Glória a Deus pela vida de todos vocês. Porém, voltando ao médico em 15 dias aproximadamente, os médicos perceberam a existência de mais um nódulo que crescia muito rápido, e esse já estava aparente e com 2 centímetros. Eu e toda a minha família ficamos muito assustados, mas acima de tudo, sabendo que o Senhor estava cuidando de tudo, sempre. Quando no domingo retrasado, no culto, já era o final do culto, a pastora disse que Deus incomodava ela, de que Deus ainda tinha algo para fazer naquele momento. Até então estávamos no banco, e quando olho à direita da igreja, uma amiga nossa senti de ir à frente, até lá à frente com ela, para honrar a nossa amiga. Fomos até à frente, abraçá-la naquele momento, e quando estávamos ali na frente, recebi um toque de uma mão no meu pescoço. O pastor Sérgio, nesse momento, começou a orar pela minha cura, aonde ele já estava sabendo do meu problema. Confesso que esqueci a irmã do meu lado e senti que algo iria acontecer na minha vida, pois a oração era maravilhosa, era muito linda. E ou eu engolia o caroço, ou o pastor tirava com as mãos, e não foi diferente. Saí do culto e logo na segunda-feira cedo, descobri algo que seria uma enorme alegria. O caroço havia desaparecido. Glória a Deus. Glória a Deus. Não existia mais nada no meu pescoço. Deus operou um grande milagre. Voltei ao médico terça-feira agora, que passou, e não foi diferente. Os médicos não encontraram mais nada. Esse nódulo realmente não tem mais nada. Recebi alta por completo. Deus é fiel. Muito obrigado a todos os irmãos, em especial a vida de todos os pastores e pastoras que foram instrumentos de Deus na nossa vida. Não quero mencionar o nome de alguns irmãos para não esquecer de alguém. Muito obrigado. Só o Senhor poderá recompensar todos vós. Que alegria fazer parte dessa linda família. Amo todos vocês, família Lagoinha. Eu faço parte. Wagner e Suzy, por favor, se coloquem em pé, hein, queridos. Dá uma olhada para ele, tá? Que vai lá o Wagner. Glória a Deus pela sua vida, querido. O milagre está disponível para aquele que crê. Se você crê, você verá a glória de Deus sobre a sua vida. Em nome de Jesus. Que o Senhor te abençoe, Wagner. Que esse seja, eu sei que esse é só mais um dos testemunhos daquilo que Deus tem feito na sua vida. E isso é para todos nós aqui esta noite, em nome de Jesus. Glória a Deus, esse é o nosso Deus, de verdade. Se coloca de pé aí, vamos continuar adorando esse Deus maravilhoso, esse Deus de milagres. Aleluia. Aleluia. A palavra do Senhor diz lá em Mateus 28.
Madalena e a outra Maria foram até o sepulcro para ver Jesus. E ali estava um anjo que falou assim: ele não está mais aqui, porque ele já ressuscitou. Ele já ressuscitou, assim como ele havia dito. Ele já ressuscitou. Meu irmão, ele foi até o final por você, meu irmão. Ele cumpriu todo o plano de amor por você. Ele enfrentou a morte por você. Ele venceu a morte por você. Thank you.
Graça e paz. Boa noite. Que privilégio estar aqui nessa noite. Que honra poder compartilhar a palavra de Deus com você. E eu quero convidar você a abrir a palavra de Deus comigo no Salmo de número 91. Vamos lá? Salmo de número 91. Nós vamos ler o versículo 14. Aleluia, enquanto você abre aí, amanhã à noite, dia 2 de abril, às 20 horas, nós estaremos aqui na Casa de Cultura. Você que quer fazer parte do Ministério de Intercessão, quer saber como funciona. Na verdade, todos nós somos guerreiros de oração, amém, queridos? Mas se você quiser fazer parte, saber mais, nós estaremos aqui amanhã às 8 horas. E você que não conseguiu entender onde vai ser o evento no sábado, vai ser na pista de skate. Às 8h30 nós vamos ter um culto ao ar livre na pista de skate lá perto da Casa Verde no próximo sábado. E se você quiser nos ajudar aí a cuidar das pessoas nos primeiros passos, nós teremos nosso treinamento de consolidação então no próximo final de semana. Pastor Sérgio não pode estar conosco nessa noite, mas você pode deixar o seu nome na recepção que a gente vai entrar em contato com você, amém? Salmo de número 91, versículo 14. Vamos lá? Porquanto ele me ama, eu o resgatarei. Eu o protegerei, pois ele conhece o meu nome. Essa outra versão diz, numa outra versão diz, pois a mim se apegou com amor. Eu o livrarei, pulei no alto retiro, porque ele conhece o meu nome. Portanto, que o Senhor fale com você, com a mesma intensidade que ele falou comigo. Você deseja isso também? Vamos pedir isso para o Senhor. Feche seus olhos. Papai, nós estamos aqui nessa noite por tua causa. E como a tua presença já enche esse lugar. Senhor, é tão bom estar onde o Senhor está. E o Senhor está aqui. É tão bom estar com os meus irmãos. E o Senhor nunca nos despede vazios. Nessa noite eu quero te pedir, não faz diferente não. Libera uma palavra vinda dos céus ao nosso coração. Eu quero te pedir que haja uma palavra rema, uma palavra revelada ao coração e ao espírito dos teus filhos. Senhor, fala conosco, apesar de mim, através de mim, usa a minha vida e glorifica o teu nome. Deus, que nessa noite nós possamos ser conduzidos a um novo patamar, mergulhar em águas mais profundas, entender algumas coisas que o Senhor quer ministrar ao nosso coração. Isso nos leve mais perto de Ti. Eu quero te pedir que o Senhor fale com aquela pessoa que nunca ouviu falar do Senhor, aquele que acha que sabe bastante, aquele que tem dificuldade de entender, aquele que tem facilidade. Libera do céu. Fala com todos, para a glória do Teu nome. Em nome de Jesus. Amém? Pai, eu quero orar também pela Dona Teresa. A filha dela me mandou mensagem há pouco, dizendo que sua mãe tinha algumas horas de vida. Mas o Senhor é o Jeová Rafá, aquele que cura. E nós, como igreja, oramos pela Dona Teresa Garcia nessa noite. Eu quero declarar o milagre do Senhor sobre a vida dela naquele hospital. Eu quero te pedir uma intervenção do Senhor, em nome de Jesus. Amém? Alguns dias atrás, o Espírito Santo ministrou ao meu espírito esse versículo. E eu fiquei um pouco intrigada, porque há uma promessa nesse versículo, né? O Senhor, na verdade, ele vem dizer, vem relatar algo. Porque a mim se apegou com amor, eu o livrarei. Vou colocá-lo, coloquei um alto retiro, porque ele conhece o meu nome. O Espírito Santo ficou meio que repetindo, né, esse texto no meu coração, no meu espírito. E eu falei, Senhor, quer dizer, por que para o Senhor é tão importante, o que há de tão importante? Eu sei que é importante conhecer o teu nome, mas por que é uma promessa tão especial para quem conhece o teu nome? E eu quero compartilhar com você o que o Senhor me disse. A gente vai precisar dar algumas voltinhas, mas a gente vai voltar aqui. Vamos viajar comigo? Você pode abrir a sua Bíblia comigo no livro de Gênesis, no capítulo 1. Acontece que para Deus, queridos, quando Deus fez
tirar, a gente já chega aí. E a gente fala, né, Adão como um nome próprio, mas na verdade Adão vem de Adam. Então Adam é da terra, é humano. Então cada vez que Deus estava falando com Adão, ele estava falando com um ser humano, alguém que era feito de humus, da terra, Adamá. Então por isso Adão. E aí isso vai acontecendo em todo o decorrer da história. Lógico que eu não vou me alongar, mas um exemplo que eu quero citar para você, por exemplo, é Matusalém. Todos nós sabemos que Matusalém, quando você fala que uma coisa é muito antiga, muito velha, você diz que ele se parece com Matusalém, porque Matusalém viveu muitos anos. Mas você sabe o que significa o nome Matusalém? Matusalém, ele é um marco, na verdade. Ele significa até que alguma coisa aconteça. Um tempo determinado para algum acontecimento. Em outra tradução, ele diz que quando este morrer, isto virá. Então, o nome Matusalém, na verdade, o motivo era o motivo da sua existência. O nome de Matusalém demonstra por que ele veio. Então, Matusalém viveu tantos anos, porque quando Matusalém foi tirado, quando Matusalém morreu, veio o dilúvio. O seu nome declarava qual era a razão dele existir. E a razão dele existir é porque a sua própria vida era algo profético da parte de Deus, que quando ele fosse tirado, viria o fim. E foi isso que aconteceu. Quando Matusalém morreu, então veio o dilúvio. E quando nós olhamos para toda a história, nós vamos vendo que há significados nos nomes, né? Jacó, Israel, mudança e muitas coisas. Então, o nome de alguém, quando Deus ele fala acerca do nome de alguém, ele está querendo dizer acerca da razão da sua existência. Ele está falando da sua identidade. Por que que ele existe? Isso não é diferente com os nomes de Deus. E aí, a primeira vez que aparece o nome de Deus na Bíblia é assim, então, em Gênesis 1:1, né, que nós conhecemos. E aí, nós conhecemos bem esse versículo. A palavra diz que no princípio criou Deus os céus e a terra. E esse Deus aqui, ele é escrito como Elohim, né? Elohim significa Deus no plural, mas a frase está no singular. Então, ela está apontando para uma das características de Deus que ele queria que nós soubéssemos, que é o quê? Ele é um Deus trino. Nós vamos conhecer isso no decorrer da história. E é fácil para nós olharmos isso hoje por causa de tantos acontecimentos. Mas ainda assim, algumas pessoas não conseguem olhar e ver isso na característica e na natureza de Deus. Então, nós começamos a perceber que todas as vezes que Deus ele vai falar acerca do seu nome, ele está trazendo uma revelação. Diga comigo, cada vez que Deus revela algo sobre o seu nome, ele está revelando algo sobre si mesmo. E aí eu acho tão interessante, queridos, que no outro momento nós vemos, essa é a primeira revelação que nós temos do nome de Deus.
depois que nós adorarmos, eu voltarei. Sabe por quê? Abraão se relacionava com Deus Todo-Poderoso. Ele sabia de uma coisa: Ele é poderoso. Não é só de ouvir falar. Eu vejo o seu poder todos os dias na minha vida. E é tão tremendo ouvir o pai Abraão, o pai da fé, falar desse Deus Todo-Poderoso. Mas o que acontece, queridos, um pouquinho mais para frente, lá no livro de Êxodo, no capítulo 3. Nós já passaram muitos anos. E aí chegou um momento em que Deus, depois do povo de Israel ficar cativo, né, lá no deserto, o que acontece com esse povo? Eles esquecem acerca de Deus. Eles não conhecem a Deus. E aí, e mesmo assim, eles começam a clamar. E sabe qual é o Deus que eles clamam? O Deus de Abraão. Eles não têm um Deus de relacionamento próprio, porque eles só conheciam a Deus de ouvir falar. E Moisés fazia parte desse povo. Então, quando Moisés, ele vai, ele tem esse encontro com Deus. Lá no versículo 14, vou pedir para você pular um aí. Ele fala, né, no versículo 13, ele fala: o que eu vou dizer para esse povo? O Deus de vossos pais me enviou, e eles vão me questionar qual é o seu nome. E no versículo 14, o Senhor fala para ele assim: olha, diga. Respondeu Deus a Moisés: eu sou o que sou. Disse mais: assim dirás aos olhos de Israel: o eu sou me enviou a vós. Versículo 15. O versículo seguinte, ele diz o quê? Disse Deus ainda mais a Moisés: assim dirás aos filhos de Israel: o Deus dos vossos antepassados, o Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó me enviou outra voz. Este, pois, é o seu nome, eternamente, e assim serei lembrado de geração em geração. Queridos, Deus sabia de uma coisa: aquele povo só conhecia o Senhor como Deus de Abraão. O relacionamento que eles tinham com Deus era distante. Eles estavam 400 anos sendo criados de ouvir falar, não havia experiência. Mas uma coisa que nós entendemos, algo tremendo que o Senhor nos ensina, em todo esse contexto que nós vamos ver aqui, que toda a revelação do nome de Deus ocorre através de uma experiência. Quando não há experiência, nós não conhecemos o seu nome. Sabe o que acontece? Para frente, vamos lá, no capítulo 6. Olha o que diz o versículo 2 e 3. Disse mais Deus a Moisés: eu sou Yahvé. Eu apareci a Abraão, a Isaac e a Jacó como El Shaddai, o Deus Todo-Poderoso, mas pelo meu nome, Jeová, eu não lhes fui conhecido. Olha que coisa interessante. Como que Deus apareceu lá? Gênesis capítulo 17, ele falou: eu sou El Shaddai, eu sou o Deus Todo-Poderoso. E Abraão viveu naquela visão do Deus Todo-Poderoso. Mas agora, há um novo momento na história, há algo novo que Deus estava querendo fazer. E Deus traz a Moisés algo novo. Ele fala assim: eu quero dizer para você qual é o meu nome. Eu preciso que você saiba que o meu nome é Yahvé. Que eu sou um Deus imutável, um Deus de relacionamento. E esse meu nome, essa minha característica, Abraão não conheceu. Eu não fui conhecido por eles assim. Mas eu estou te dando a conhecer um pouco mais a meu respeito, porque você vai precisar disso. E Moisés se relaciona com esse Deus. O Senhor, ele vai caminhando com esse Deus pessoal e imutável. E aí, queridos, nós poderíamos vir falando tudo isso do Antigo Testamento. Todas as vezes no Antigo Testamento nós temos 24 vezes Deus se apresentando de alguma maneira. Uma dessas maneiras tremendas que mostra que há necessidade de uma experiência com Deus é quando Agar, que era escrava de Sara e Abraão, ela sabia que o seu Deus tinha um relacionamento com o Deus Todo-Poderoso, mas há um momento em que Agar começa a desprezar o Senhor, e Sara manda Agar embora, e ela vai para o deserto e ela fica desesperada. E então Deus fala, Agar, Deus fala com aquela escrava, e ela fica espantada de perceber que Deus olhava para ela. E ela chamou aquele lugar Elói, o Deus que me vê, porque cada revelação do nome de Deus é acompanhada com uma experiência. Quando não há experiência, nós apenas
porque queria, o Senhor queria apresentar uma nova face dele para nós. E sabe quem é? Carlão pegou aqui na quarta-feira, né, falando que todo o Antigo Testamento nos aponta para Jesus. E sabe o que, que Jesus vem nos mostrar acerca de Deus? Agora ele não vem falar do El Shaddai, agora ele não vem falar do Deus imutável. Jesus vem dizer o quê? Ele é o Abba. Aleluia. Ele é o Pai. E você sabe por que, que Jesus vem dizer que o Senhor é o Abba, Ele é o Pai? E sabe por que só Jesus podia dizer isso? Porque nós só conhecemos, nós só podemos trazer a revelação do nome que nós temos experiência. Jesus era filho de Deus. Nenhum outro na história podia vir e apresentar a Deus como Pai, porque só Jesus tinha a experiência de viver como o primogênito, até então o unigênito de Deus. E então ele vem dizer para nós: olha, eu quero ensinar vocês a orar. E quando vocês orarem, não precisa dizer: ó Deus Todo-Poderoso, ó Jeová. Diga: Abba, Pai nosso, que está no céu. Jesus, ele vem nos apresentar o Abba, ele vem nos apresentar o Pai. E agora não apenas para nos apresentar essa nova face por causa desse novo momento que o Senhor está realizando na história. Jesus, ele vem também para nos apresentar o Pai, não para se exibir porque ele é o unigênito, mas porque ele vem inaugurar um novo tempo, aonde ele vai ser o primeiro de muitos irmãos. E ele não mais vai precisar ser o único, ele não vai ser o único a dizer Abba, mas a todos quanto receberam, ele deu-lhes o poder de poder chegar diante do Todo-Poderoso, do El Shaddai, do Jeová, do Yahvé, e dizer: Abba, Pai nosso. Isso me diz respeito. Isso te diz respeito. Só isso para mim já estava bom demais. Mas acontece que é o Senhor. O Senhor resolveu encerrar todas as características do seu nome. No Antigo Testamento, nós vemos o Senhor sendo apresentado como aquele que vê, e de fato ele é aquele que vê. Mas quando ele manda Jesus, ele vai encerrar no nome de Jesus todos os 24 nomes do Antigo Testamento. Ele vai demonstrar fisicamente, ele vai demonstrar no dia a dia que ele é exatamente tudo aquilo que ele provou na história. Que ele não é único, mas ele é Pai, Filho e Espírito Santo. Ele é Elohim e ele tem o Filho juntamente com ele. Ele é o Todo-Poderoso, tão poderoso que foi o único capaz de vencer a morte e ressuscitar no terceiro dia. Ele continua sendo El Shaddai através de Jesus. Ele continua sendo o herói, aquele que vê, porque ele viu a nossa situação do céu e ele desceu do céu para mudar a nossa história. Ele continua sendo Jeová Jiré, porque ele continua sendo a nossa provisão através de Jesus. E através da vida de Jesus, nós podemos ver o pão sendo provido para aquelas pessoas, nós podemos ver a água sendo provida, nós podemos ver os peixes sendo providos, mas acima de tudo, Yeshua significa Deus é a nossa salvação. O Senhor queria que nós víssemos nele todas as características do nome do Pai. E quando nós olhamos para ele, nós vemos que ele continua sendo o mesmo. Ele parou uma multidão para atender uma mulher. Ele parou uma multidão para atender você. Quando nós olhamos para Jesus, nós descobrimos como é o Pai. E o Pai se importa comigo e com você. Isso tem a ver com conhecer o nome de Jesus. Não é conhecer as letras, não é pronunciar as vocais, não é pronunciar as sílabas, é conhecer quem ele é. E sabe de uma coisa? Quando eu olho para Jesus, eu vejo tudo que o Pai mostrou na história sendo encerrado nele, para ele dizer para mim e para você: eu sou um Deus pessoal.
pessoal que desce até você, que se importa com você e todo o poder, como o Senhor Jesus disse, todo o poder foi entregue no nome de Jesus. E aí eu começo a entender por que que o Senhor disse lá no Salmo 91, vamos voltar lá. Aí eu começo a entender por que que o Senhor disse, porque a mim se apegou em amor, por isso eu o livrarei, porque ele conhece o meu nome. E aí eu comecei a me alegrar com o Senhor. Sabe por quê? Porque até então eu achava que o Salmo 91 era um salmo escrito, sei lá, em três tempos. Aquele que dizia assim, ó, aquele que ele contando a história, né, daquele que habita no esconderijo do Altíssimo, tal, essa coisa toda. E aí ele vai dizer do Senhor no versículo 2, mas aí que eles, quando eu cheguei no versículo 14 em diante, eu percebi uma coisa. O Salmo 91 é uma narrativa. É uma narrativa feita por uma pessoa. E essa pessoa assina carta. Essa pessoa escreve no está escrevendo na primeira pessoa do singular. Sabe quem escreveu isso aqui? Porque tanto me amou, eu o livrarei. Eu vou colocar você num alto retiro, porque você conhece o meu nome. Olha o que diz o versículo 15. Sempre que chamar pelo meu nome, eu vou te responder e eu vou estar com você na angústia, nos momentos de aflição. Quando você enfrentar tribulações, eu o resgatarei e eu farei que seja devidamente honrado. Eu contemplarei com vida longa e revelarei a minha salvação. Versículo 17, se tiver aí na minha versão, diz assim: assim diz o Senhor. Salmo 91 é uma carta escrita pelo próprio Deus. O próprio Deus, ele escreve essa carta. E o Salmo 91 não é um livro de promessas, não é um salmo de promessas. Ele não está dizendo o que vai acontecer com quem faz isso, não. Ele está dizendo o que faz uma pessoa que conhece o nome do Senhor. Não é o que sente, é o que faz. Deus está descrevendo que aquele e aquele é qualquer pessoa, de qualquer idade, de qualquer grau, é de escolaridade, de qualquer grau social, homem ou mulher, qualquer pessoa que resolve habitar. E o que é habitar? Habitar é verbo, habitar é ação, habitar é uma coisa que você não tem intenção, só você faz. Habitar é o lugar que você passa mais tempo na sua vida. O Senhor, ele vem dizer que quem conhece o seu nome é uma pessoa que habita, está nele o tempo todo. Não é uma pessoa que faz visitações para Deus, que um dia chega e olha, dá um oi, depois sai e vai fazer outras coisas. É alguém que resolveu fazer do Senhor a sua morada. Que resolveu. Diz mais, aquele que habita no esconderijo. É uma pessoa que resolve. O que é esconderijo? Esconderijo é um lugar secreto. Você tem que procurar. Deixa eu dar uma coisa para você. Aquele que conhece o nome do Senhor, ele faz da busca pelo Senhor uma constância. Ele habita, ele mora nesse lugar. Sabe o que é habitar, querido? Habitar é o seu lugar de referência. É o seu lugar de descanso. Você pode viajar, você pode ir para outros lugares, você pode fazer outras coisas, mas é onde você habita que é o seu lugar. É ali que as pessoas te conhecem de verdade. É ali que as pessoas sabem de fato como você é. É ali que as pessoas nos conhecem na intimidade, conhecem as nossas forças e fraquezas. E quem conhece o nome do Senhor se desnuda na presença dele, mora nele, não sai da presença dele, não vive de estação em estação, mas habita no lugar de busca da presença do Senhor. E sabe que para a gente buscar o Senhor, para a gente achar um esconderijo, a gente precisa de um mapa. Sem mapa a gente não chega lá. E é por isso que sem esse mapa aqui, eu e você nunca vamos
vamos chegar no lugar do esconderijo de Deus, aonde Deus habita, aonde Ele quer revelar os seus segredos. Sabe o que mais que esse texto diz? Que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, ele descansa à sombra do Onipotente. Você sabe o que é sombra? Eu estou aqui, tem uma luz em cima aqui de mim e tem uma sombra bem pequenininha, né? Posso fazer muita coisa? Tem a ver com o meu tamanho, mas tem a ver com a projeção da luz. Só que a sombra, querido, ela só está, ela só acontece perto. Você só vai conseguir descansar a sombra do Senhor quando você está perto dele. Você não vai conseguir outro lugar de descanso, porque nós só vamos conseguir descansar no Senhor quando nós resolvemos fazer isso. Mas é Ele quem está dizendo, não é uma outra pessoa falando de si mesmo. Deus está dizendo, aquele que habita no esconderijo do Altíssimo vai descansar a sombra do Onipotente, e Ele vai dizer do Senhor, porque Ele vai dizer do Senhor, Ele é o meu refúgio, a minha fortaleza, o meu Deus em quem depende toda a minha confiança. O Senhor é a minha fortaleza, o meu Deus em quem eu confio. Deixa eu dizer uma coisa para você, quando nós conhecemos de fato o nome do Senhor, quando nós nos relacionamos com o Senhor de verdade, nós paramos de confiar em nós mesmos, nós paramos de colocar a nossa confiança nas pessoas, nós começamos a colocar a nossa confiança no Senhor. É isso que faz uma pessoa que tem a revelação de quem Deus é. Agora, quando nós não temos essa revelação, nós vivemos por aí fazendo aquilo que nós achamos melhor, nós saímos por aí fazendo aquilo que nós queremos, mas quando nós temos a revelação do nome do Senhor, a gente corre sempre para Ele e a gente pergunta: Senhor, o que o Senhor quer que eu faça? Senhor, a minha confiança está depositada em Ti. Quando nós conhecemos o nome do Senhor, quando nós conhecemos o Senhor de fato, nós não corremos para outro lugar, nós não temos outros amores. Diga para quem está do seu lado, para cada revelação do nome de Deus, nós começamos a conhecê-lo de fato. E aí o que nós começamos a ouvir Deus falar a partir do versículo seguinte, aí sim, são as promessas que Deus está dizendo. E ele vai dizendo, aí sim, porque Ele vai te livrar do laço do passarinheiro, da peste perniciosa, versículo 4. Ele te cobre com as tuas penas. É um nível de intimidade, de proximidade, debaixo das tuas asas. Você vai estar seguro. A sua verdade vai ser o seu escudo, vai ser o seu broquel. Versículo 5. Você não vai temer o terror da noite, nem a seta que voa de dia, nem a peste que anda na escuridão. Você não vai ser uma pessoa que vai viver de medo em medo. Você não vai ficar focado naquilo que está acontecendo, que os noticiários estão dizendo. Você não vai ter medo. Versículo 7. Bom, vai cair mil ao teu lado, 10 mil, eu te diria aqui, mas você não vai ser atingido. Versículo 8. Somente com os teus olhos você vai contemplar e ver a recompensa dos ímpios. Versículo 9. Por quê? Olha aqui de novo, querido. Por que é que vai acontecer essas coisas? Porque você fez. Isso não é promessa para quem pensa, não é promessa para quem quer, porque quem conhece o nome do Senhor, faz. Quando nós conhecemos o nome do Senhor, isso gera em nós uma transformação, gera em nós um desejo de mudança, e nós temos atitudes. E a gente faz do Senhor o lugar onde a gente vai correr, e nós fazemos do Altíssimo a nossa habitação. É esse o segredo, mesmo o segredo do versículo 1, está explicando. É a palavra de Deus dizendo isso para nós, dizendo assim: você quer viver todas essas bênçãos, eu vou te dizer qual é o segredo. O segredo é você fazer do Altíssimo a tua morada. Porque quando você resolve fazer do Senhor o seu lugar seguro, quando você resolve colocar no Senhor a sua vida, Ele vai começar a revelar para você os nomes dele, de acordo com a situação que você está passando. Talvez hoje você precisa de uma intervenção do Jeová Jiré na sua vida. Jesus é e vem nos apresentar toda a provisão do Pai. E nós podemos, e Ele diz,
tudo quanto pedindes ao Pai em meu nome, eu farei, para que o Pai seja glorificado no Filho. Talvez você está precisando da cura do Jeová, Rafa. E eu quero dizer para você que Ele tomou sobre Ele todas as nossas enfermidades. Sobre as suas pisaduras, nós estamos sarados. Eu quero dizer para você que não há necessidade que o Senhor não possa suprir em nós. Mas Ele não quer apenas suprir as nossas necessidades. Ele quer usar a nossa necessidade para mostrar quem Ele é. Porque quando nós vamos conhecendo quem Ele é, nós vamos entrando nesse lugar secreto. Nós vamos entrando dentro dEle, morando nele, esquecendo, de entendendo que nós não habitamos nessa terra apenas. Nós estamos aqui, mas nós somos cidadãos dos céus, que a palavra de Deus é que governa a minha vida e que eu pertenço a outro reino. Você e eu teremos oportunidade para fazermos, para abandonarmos o Senhor, para fazermos tantas coisas, para corrermos atrás de tantas coisas. Mas cada vez que nós vamos conhecendo um pouco mais do nome dEle, nós ouvimos dois testemunhos aqui. O que é um testemunho, gente? Testemunho é uma experiência de alguém que viu e viveu alguma coisa. Todos nós temos alguma experiência com o Senhor. E é maravilhoso ouvir testemunhos. Mas Deus quer que todos nós tenhamos uma experiência com Ele. Enquanto nós não temos uma experiência pessoal com Jesus, enquanto nós não temos uma experiência pessoal com o Senhor, nós vamos conhecer o Senhor apenas de ouvir falar, como Jó diz. Mas quando nós aproveitamos as nossas dificuldades, quando nós aproveitamos os momentos, as nossas crises, quando nós aproveitamos aquilo que nós estamos vivendo e nós corremos para Ele e entendemos que Ele é o nosso lugar de refúgio, quando nós conhecemos o nome dEle, quem Ele é, que Ele é a razão de tudo e de tudo, de tudo e de tudo que nós fazemos, não tem para onde nós queremos correr mais. Nós só queremos o Senhor. Nós só corremos para Ele. Nós só corremos para Ele. E nós descobrimos que não existe outro lugar que vai te dar mais alegria. Não existe outro lugar que vai te dar mais paz. Não existe outro lugar que vai te dar mais segurança, mais prazer, do que estar debaixo das asas da presença, morando nele, correndo para Ele. E aí então, ele continua dizendo, lá no versículo 14, ele volta, aí ele assume a primeira pessoa. E aí ele vem dizer, porque a mim você se apegou com amor. Você fez tudo isso. Você resolveu me buscar. Você morou em mim. Você tem colocado o seu coração em mim. Então eu tenho uma resposta para você. Eu vou te livrar. Eu vou te colocar no alto retiro. Porque você verdadeiramente conhece o meu nome do Senhor, querido, tem a ver com aquilo que Ele é. Sabe o quanto você conhece do nome do Senhor? O quanto de experiência você tem com Ele. Sabe o quanto você conhece do nome de Jesus? O quanto de experiência você tem com Ele. Pastora, eu não tenho experiência com o Senhor. Então, eu preciso te informar que você conhece o Senhor de ouvir falar. E quando nós conhecemos o Senhor de ouvir falar, nós confundimos o Senhor com muitos outros nomes. Você sabia que mesmo em Umbanda, no Candomblé, no Espiritismo, em todo lugar se fala o nome de Deus. Mas, queridos, só quem conhece o nome do Senhor, quem tem uma experiência com Ele, quem tem um encontro com Ele, pode ter a sua vida totalmente transformada. Enquanto isso não acontece, a pessoa fica tentando fazer as coisas com a força do seu próprio braço. Ela crê em Deus. Mas que Deus? O Deus Elohim? O Deus Altíssimo? O Deus Poderoso? Deus quer que você o conheça pessoalmente. Porque quando isso acontecer, a minha história e a sua história é mudada. Não houve ninguém, eu acredito, na história, que conheceu mais o nome de Deus, conheceu mais acerca dos nomes de Deus do que o apóstolo Paulo. E ele perseguia Jesus. Ele matava os cristãos. Mas o dia que ele teve um
pessoal com Jesus. A Bíblia diz que Jesus diz para ele assim: eu vou te mostrar o quanto importa perecer por causa do meu nome. E quando ele conheceu o nome de Jesus, de fato, ele não se importou nunca mais em viver de outro jeito. E sabe o que Paulo diz? Agora não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. E o viver que eu vivo na carne, eu vivo pela fé no Filho de Deus, que me amou e se entregou por mim. O Senhor quer que nós o conheçamos nessa profundidade. O Senhor quer que nós conheçamos o Seu nome, não de ouvir falar. O Senhor quer que haja verbos. O Senhor quer que haja ação no nosso relacionamento com Ele. Enquanto você fica aí tentando provar que você sabe os 24 nomes de Deus, o Senhor quer que você se relacione com um nome só. Um nome para te transformar completamente e para sempre. E esse nome é o nome de Jesus. Feche seus olhos.
mãos, você vai encontrar isso no nome dele. Em Jesus. Em Jesus está tudo o que eu e você precisamos. Nós só precisamos descortinar o nosso coração para buscar. E essa noite, o Senhor quer ajudar você a conhecer o nome dele. Você pode se colocar em pé onde você está.
revelar o teu nome. Obrigado, Pai, por nos revelar o nome de Jesus. Glória a Deus. Essa noite nós temos um grande privilégio de nos assentar à mesa do Senhor. Que privilégio esse é o seu. Quando nós pegamos esse pão e esse cálice, nós participamos, nos tornamos participantes daquilo que Jesus fez por nós. 1 Coríntios, no capítulo 11, Paulo vem dizendo assim: porque eu recebi do Senhor, também vos ensinei, que o Senhor Jesus, pode se sentar, querido, que o Senhor Jesus, os diáconos, por favor, cheguem aqui. Porque eu recebi do Senhor, que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, ele tomou o pão e, havendo dado graças, repartiu e ele disse: isto é o meu corpo que é entregue por vós, fazei isto em memória de mim. Jesus se levanta no meio de um contexto de traição. Jesus levanta um memorial num contexto de traição, onde ele havia acabado de ser traído. Alguém o havia traído, Judas o havia traído. E dentro desse contexto, mesmo dentro disso, o nome que é sobre todo nome, Yeshua, o Cristo, Filho do Deus vivo, ele nos traz uma palavra. Ele levanta um memorial no meio da traição, no meio de um momento tão difícil da sua vida. Ele institui algo e deixa para nós. Hoje nós comemoramos a ressurreição de Cristo, a morte e a ressurreição de Cristo. Num domingo como este, pela manhã, ele ressuscitou dentre os mortos e a palavra se cumpriu. Tudo aquilo que os profetas da antiguidade, do Antigo Testamento, viam profetizado, viam trazido sobre todas as nações, havia acontecido. O Filho de Deus veio ao mundo e ele se fez carne e habitou entre nós, e vimos a sua glória como a do unigênito do Pai. E ele veio para os que eram seus, mas os seus não os receberam. Mas a todos quantos o receberam, deu-lhes o poder, deu-lhes o poder, deu-lhes o poder, deu-lhes o poder, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus. Essa noite, enquanto nós nos assentamos à mesa do Senhor,
vai representar o sangue que vai ser derramado na cruz do Calvário. E eu e você, nós só podemos estar aqui hoje à noite, não é porque nós somos bons, não é porque somos os melhores, nós só podemos estar aqui hoje à noite porque o nome nos foi revelado. Nós só podemos estar aqui hoje à noite porque um sangue foi derramado. Meu irmão, essa mesa aqui, essa noite, não é qualquer mesa. Esse ato que nós vamos fazer aqui essa noite não é um ato religioso, mas nós vamos trazer à memória o que Ele fez por nós. Quando você pegar esse pão, você vai se lembrar que um corpo do Filho de Deus, do Cordeiro de Deus, foi moído na cruz do Calvário por amor a você. Que Ele tomou o nosso lugar, que aquele lugar da cruz não era dele. Jesus veio para satisfazer, para cumprir a justiça de Deus. E havia uma sentença determinada, que era a morte. Mas Jesus foi para a cruz no nosso lugar. Jesus foi para a cruz no seu lugar. Jesus foi para a cruz no nosso lugar. E quando Ele se entrega naquela cruz, Ele estava nos dando a sua vida. Ele nos estava nos dando o seu perdão. Ele estava auxiliando com o Pai. Então essa noite, quando você pegar esse pão, ao tocar esse pão, para nós é um pão, é um simples pão, um pedaço de pão. Para nós é um pedaço de pão, como qualquer outro, agora, nesse momento. Mas o que ele simboliza pela fé, você vai se lembrar do corpo de Jesus, que foi entregue na cruz do Calvário por você. E sabe o que diz Isaías 53? Que por causa desse corpo ter sido moído, por causa desse corpo ter sido levado da forma como foi para aquela cruz, hoje à noite há uma atmosfera de cura liberada sobre esse lugar. Há uma atmosfera de cura liberada sobre esse lugar. Há uma atmosfera de cura liberada sobre esse lugar por causa do corpo de Jesus moído lá na cruz do Calvário por nós, por mim, por você. Você vai pegar esse pão, você vai pegar esse cálice e aguardar uns pelos outros. E nós vamos celebrar a ceia juntos essa noite. Feliz Páscoa. O Senhor morreu e ressuscitou por você.
16, Jesus aparece aos seus discípulos e ele diz assim: paz seja convosco. E a Bíblia diz que eles estavam espantados, atemorizados, e pensavam que vinha um espírito. Jesus disse assim para eles: por que estáis perturbados? Por que sobem tais pensamentos aos vossos corações? Vede as minhas mãos, os meus pés, sou eu mesmo. Ao Pai que vede, um espírito não tem carne nem osso, como vês, eu tenho. Jesus mostrou as mãos para eles, e ainda não acreditando, a Bíblia diz assim, no versículo 41, e não acreditando eles ainda por causa da alegria. Por causa da alegria. A notícia da ressurreição de Jesus é alegria. É alegria. É alegria. É alegria. Aleluia. Então o Senhor comeu com eles ali. E no versículo 44, Jesus vem dizendo assim: são estas as palavras que vos falei, estando ainda convosco, que era necessário que se cumprisse tudo o que de mim estava escrito na lei de Moisés, nos profetas e nos salmos. Aí no versículo 45, a Bíblia traz, Lucas traz para nós um detalhe tão tremendo. Lucas diz assim: e então lhes abriu o entendimento para que compreendessem as Escrituras. E ele disse: eis o que está escrito, o Cristo padecerá, e ao terceiro dia ressurgirá dentre os mortos, e em seu nome se pregará o arrependimento e a remissão dos pecados, e em todas as nações, começando por Jerusalém. Vós sois testemunhas dessas coisas, envio sobre vós a promessa do meu Pai: ficai na cidade até que do alto sejais revestidos de poder. Se coloque aqui onde você está. Pegue seu pão. Consciência disso, essa noite nós te celebramos e nós participamos em nome de Jesus. Participe do pão. Aleluia. E semelhantemente, depois de cear, ele tomou o cálice dizendo: este cálice é a nova aliança do meu sangue. Meu sangue, fazer isso todas as vezes que o beberes, em memória de mim. Na sua mão está o símbolo do sangue de Jesus que foi derramado na cruz do Calvário por você. No Antigo Testamento, na Páscoa, quando aquele povo estava para sair do Egito, iria vir um anjo e ferir todo o Egito a morte, os primogênitos iriam morrer. Então Deus ordena ao povo dizendo: peguem o sangue do cordeiro e passem nos umbrais das portas. E ele diz assim: este será o sinal. Este será o sinal. O sinal está nas suas mãos essa noite. O sinal está nas suas mãos essa noite. Naquela noite, quando a morte veio passando de casa em casa, as casas que tinham sangue do cordeiro nos umbrais da porta, a morte não tocava naquela casa. A morte não tocava naquela casa.
A morte não tocava naquela casa. O livro de Hebreus, no capítulo 10, diz assim: que todas as coisas do Antigo Testamento eram sombra das coisas que haveriam de vir. Sabe de uma coisa? Em todo momento o espírito da morte está passando por esse mundo. Em todo momento o diabo está tentando tragar a tudo e a todos. Mas quando ele olha para você, quando ele passa na tua casa, quando ele passa na tua vida, ele vê a marca do sangue sobre você e ele não me toca. Mais um mês você venceu. Mais um mês você venceu. Mais um mês você venceu. E eu quero declarar sobre a sua vida, em nome de Jesus, o melhor mês de abril até aqui, em nome de Jesus, o melhor mês de abril. Eu quero declarar sobre a sua vida um mês de portas abertas, um mês de negócios novos. Quero declarar sobre a sua vida um mês de abril, onde a saúde do Senhor vai abraçar o teu corpo e a tua casa. Um mês de abril, onde você vai ver portas que estavam como que com ferrolhos de ferro trancadas, sendo despedaçadas, para você passar por elas e viver os sonhos do seu coração. Este mês de abril, um mês de desatar coisas da parte de Deus sobre a tua vida, sobre a tua casa e sobre a tua família. Que seja um mês de bênção, que seja um mês de vitória, que seja um mês de alegria, que o sangue de Jesus seja visto no mundo espiritual, lá na tua casa, nos teus filhos, no casamento, por onde você andar, você carrega a marca do corpo de Jesus sobre você, que é o sangue de Jesus que está sobre a sua vida. Por onde você anda, a marca dos céus está sobre você. Oh, aleluia! E essa noite, aqui está o símbolo dessa aliança que nos dá vida e vitória. Participe em nome de Jesus. Obrigado por você ter estado aqui. Não saia daqui sem abraçar no mínimo 2.000 pessoas.